senhores telespectadores, hoje viemos ao Nordeste Transmontano. Estou aqui na Terra Fria, no alto da Serra da Castanheira, de um ponto de onde se avista uma vasta região. Estamos a ver praticamente todo o concelho do Mugadouro. É do Mugadouro que eu hoje lhes vou falar. O Mugadouro é um concelho que fica encostado ao Rio Douro, resvés com a Espanha, mesmo na ponta de Portugal, podem-no ver no APA, e é uma das regiões mais fortes, mais castiças do nosso Trás-os-Montes. Eu estou aqui agora na Serra, estamos ainda um pouco no inverno, mas o senhor telespectador venha a esta mesma Serra aí pelos finais de maio. Está tudo em flor. As estevas, mas são muitas cores. Este planalto que nós vemos, e que é um planalto que fica entre o Rio Douro, que corre além, e o Sabor, que corre além, este planalto parece um festival de flores. Vale a pena vir aqui, não há histórias de amendoeiras, não há jardins suspensos, não há nada que se compare com ver este planalto em flor no fim do mês de maio. Estão aqui elementos da Câmara Municipal que me prometem que em maio a estrada está composta até cá acima. Não percam o convite, venham aqui no mês de maio. O concelho do Mugadouro pode-se considerar uma região rica. E tem 15 mil habitantes, mas tem muito mais de 15 mil cabeças de gado bovino. Eu vim aqui, esta vitelinha que está junto de mim, tem 3 dias de nascida. Cria-se aqui muito, muito gado e cria-se inteiramente com o pasto das serras. Aqui não há doenças. Infelizmente, esta ideia da doença das vacas loucas alastrou a todo o país e, é claro, pagam os justos pelos pecadores. Os criadores do gado estão a atravessar uma crise. Uma vitela já crescida, grande, levam-na ao talho, podem pagar 50 contos por ela, aquilo, dizem-me, tem 140, 150 quilos de carne, é vendida no talho cerca de 1,5 conto, cerca de 1,6 conto o quilo, portanto, dá mais de 224 contos. Reparem, 50 contos aqui, onde se criam, onde 224 antes de chegar ao prato onde nós a comemos. Bom, em todo caso, a verdade é esta. Continua aqui, com muita força, a criação pecuária. E é preciso defendê-la. Preciso defendê-la e, essencialmente, defender o preço. Porque a verdade é que estes produtores estão a criar o gado e nunca sabem até que ponto a especulação os vai explorar. Estou a falar-vos aqui numa pequeníssima exploração. Há dezenas e dezenas de explorações como estas, tudo com o pasto da serra. Os portugueses podem estar tranquilos, com o gado transmontano ninguém apanha doenças. Um concelho rico e não é só de riquezas naturais, é também de riquezas históricas, monumentais. Eu agora estou a falar-lhes no castelo de Penas Roias. Está ali atrás de mim uma torre. Imaginem que aquela torre é construída pelo mestre da Ordem do Templo, Gualdim Paes. Gualdim Paes
é o mesmo do castelo de Almorol, do castelo de Tomar. Ele aqui fez este castelo a serviço de fronteira. Está mesmo inscrita a data, 1166. 1166, como sabem, reinava em Portugal Dom Afonso Henriques. Hoje só existe a torre, porque havia aqui muita pedra, mas naturalmente os moradores serviram-se da pedra para fazer as casas da sua vila. O castelo tomou o nome de Penas Roias. Roias, começou por dizer rojas, rojas quer dizer rubras, e é engraçado, aqui há umas penas roias, no Porto, o aeroporto é nas Pedras Rubras, Penas Roias e Pedras Rubras quer dizer exatamente a mesma coisa. Isso justificava-se porque este afloramento era de rochedos de uma cor avermelhada, uma cor que contrastava fortemente com o granito e com o xisto da região. Bom, ainda hoje se vê aí pedras mais ou menos avermelhadas. E desde uma imensa antiguidade que estas pedras emocionaram os homens. Aqui eu não vou lá porque custa muito a descer lá, mas estão pintadas a ocre figuras humanas. São figuras do Neolítico, aquilo pode ter 5 ou 6 mil anos. Eu devo dizer que esta região aqui de Penas Roias é um dos mais espantosos cenários históricos de todo o nosso país. Que pena que tão poucos portugueses aqui tenham vindo. Todo o concelho é rico de memórias medievais. O que estão a ver é a igreja de Alguzinho. Alguzinho. Tem uma silhueta ainda inteiramente românica. Se andarem à volta, veem a cachorrada, uma cachorrada muito curiosa, tipicamente românica. Esta porta é que já não é românica, é gótica. Bom, estou convencido de que a porta foi feita já adaptando a antiga porta da igreja. No interior há muita coisa para ver. Há especialmente um retábulo do altar-mor, um retábulo com boa pintura do século XVI e em péssimo estado. Se não fazem ali uma obra de restauro, aquilo daqui a alguns anos já se nem pode ver. Tradição muito antiga é esta. Isto é a carocha do chocalheiro. E chocalheiro porque a pessoa que veste esta máscara tem também um fato assim de uma estamanha grosseira com imensos chocalhos. Isto é arrematado por preços altos, já arremataram isto aqui há algum tempo. Por 150 contos, é duas vezes que isto sai, no dia 26 de dezembro, portanto, a seguir ao Natal, e depois no 1º de janeiro. Quem arremata é um desconhecido, vai escondido nisto, dá a volta a toda a povoação, com os chocalhos a badalar, com toda a gente atrás, e faz isso para pagar qualquer promessa. Qualquer aflição que tenha, olhem, na altura em que havia a imigração para a França, na altura da Guerra da África, muita gente vestiu esta carocha do chocalheiro para se livrar de males piores. Acho isto muito curioso porque a máscara que levava os condenados aos autos de fé do Santo Ofício chamava-se carocho, que levavam na cara, não sei se
entre o caroço e a carocha existe ou não alguma relação. Outro monumento medieval com muito, muito interesse é Santa Maria de Azinhoso. É também uma coisa da transição do românico para o gótico. Portanto, século XIV, provavelmente. Bom, a igreja tem o maior interesse e vale a pena entrar lá dentro. Mas eu não posso falar-lhes das antiguidades do Mugadouro sem vir ao castelo. Agora estamos diante da torre de homenagem do Castelo do Mugadouro. Não sei ao certo quando é que isto foi fundado. As inquirições já dizem que estavam aqui os soldados do rei Dom Sancho Velho, quer dizer, o Dom Sancho I. Isto significa que o castelo vem dos princípios da monarquia. Era um castelo importante. No livro do Arte das Armas aparece o desenho do castelo e vê-se que, além das torres, tinha um palácio, andaram por aqui os templários, depois foi feita uma comenda da Ordem de Cristo, e é essa comenda que é dada aos Távoras. Os Távoras são uma família muito poderosa aqui no Norte, durante o século XVI, durante todo o século XVII, são uma família já com muita influência política em Lisboa, foram embaixadores, foram conselheiros do rei, e quando chegou ao século XVIII, os Távoras eram, de certo modo, a primeira nobreza do país. Bom, isso liga-se com aquele drama sombrio da morte dos Távoras no patíbulo de Belém. Ainda hoje ninguém sabe responder seguramente a esta pergunta. Eles estavam ou não estavam comprometidos na tentativa de regicídio do rei Dom José? A verdade é que o Marquês de Távora, submetido a toda a violência da tortura, nunca confessou absolutamente nada. E também é verdade que o suplício que lhes foi infligido, quer ao Marquês, quer à esposa, à Marquesa, quer a toda a família, é uma coisa que ainda hoje causa horror. Bom, mas a política é isso mesmo. A política causa horror. Olhem, com a morte dos Távoras, aqui o Mugadouro entra na decadência. Nunca mais o poder de Lisboa olhou com bons olhos para o Mugadouro. E nem sei se agora olha. Eu acho que os Távoras já não têm nada com isso. Em todo caso, os acessos ao Mugadouro são realmente uma desgraça. A gente aqui ao Porto demora mais de 3 horas. Eu gostava de dizer ao meu telespectador: venha ao Mugadouro, venha aqui provar esta cozinha, venha conhecer esta gente. De Lisboa aqui é um instante, mas infelizmente não posso dizer. Por agora, de Lisboa aqui até ao Porto vai-se muito bem. Mesmo até Macedo Cavaleiros, que é ali perto, até Macedo, muito bem. Depois, parece que havia qualquer coisa e as estradas não quiseram chegar ao Mugadouro. Bom, é um problema a corrigir quanto antes. Agora usa-se muito a palavra acessibilidades. Eu acho que isto é realmente assim um rodriguinho de linguagem. Não, qual acessibilidades? Qual? São os acessos. Os acessos à notável vila do Mugadouro precisam de ser melhorados quanto antes. E nós vamos dar uma volta no centro do Mugadouro, mas antes disso vou-lhes mostrar cá de cima um plano geral da vila. Aqui do alto do castelo vê-se quase toda a vila do Mugadouro. Ela continua a crescer. No último plano, acho que vêem umas obras, é a zona industrial.
porque existe realmente a ideia, e acho isso é que está certo, de implantar ali indústrias que, com base nas produções locais, possam obter as mais-valias. Isso tem realmente futuro. A vila, convém, mantém uma admirável unidade paisagística. Talvez testou um bocadinho aquela casa amarela pintada agora cor de canário, acabaram de a pintar. Bom, mas há gostos para tudo, olhem, e que lhes faça muito proveito. O Mugadouro é uma vila muito bonita, muito harmoniosa, pequena. Tudo isto conflui aqui para um largo que tem duas estátuas. Uma é muito curiosa porque é uma estátua, imaginem, a São Sebastião. Ela não estava aqui, trouxeram-na não sei de onde, mas penso que aquilo ainda representa um culto saudosista ao nosso rei Dom Sebastião. A outra estátua é o grande vulto literário do Mugadouro, que é Trindade Coelho. É claro que as estátuas alteram sempre as pessoas. Trindade Coelho era uma figura franzina, era muito pequenino, era um homem com um talento delicado, era um homem pouco resistente, tão pouco resistente que ele suicidou-se, sem razão, ninguém percebe porquê, mas nessa altura não aguentou a força da vida. Bom, e era um grande escritor. Eu tenho aqui nas mãos o mais dos famosos, mais famosos livros dele. São Os Meus Amores. Emprestaram-me este livro. Tem aqui uma dedicatória feita por ele e assinada por ele. Reparem nesta caligrafia minuciosa. Bom, este livro, Os Meus Amores, é um livro que ainda hoje se lê. Tenho nesta mão uma edição antiga, tenho nesta uma edição moderna, uma edição de bolso, porque o povo português continua a ler Os Meus Amores. E com razão, é um dos livros mais bem escritos do nosso século XIX. Aliás, eu acho que aqui esta gente do Mugadouro tem uma vocação para as letras perfeitamente surpreendente. Existe aqui um grupo que tem o nome de Fórum Terras do Mugadouro, que está agora a editar uma pequena revista. Este é ainda ano 1, número 0. Saiu agora. Bom, saiu agora e eu li, estive a ler esta colaboração e tem realmente um nível literário surpreendente. A gente chega aqui a uma terra tão isolada, tão longe, e fica impressionado com a altitude intelectual das pessoas que colaboraram nesta revista. Eu desejo-lhe uma longa vida e fico realmente emocionado perante esta qualidade. As regiões muito características têm sempre uma cozinha muito característica. O prato mais típico aqui do Planalto de Trás-os-Montes é este que está na nossa frente. Isto chama-se o bulho com cascas. A casca está aqui, como veem, é uma vagem. Tem o bago dentro, tanto o bulho como a vagem é cozido, temos-lo aqui já cozido, e o que há de original no bulho é que, isto lá para baixo chama-se o paio, só que o paio só tem carne e o bulho não tem carne, também tem ossos. Eu acho formidável esta ideia de, com cascas secas, parece que ninguém pode comer isto. E com os ossos do porco,
fazem um paladar delicioso. Eu vou pedir aqui ao Sr. Eliseu. Sr. Eliseu é o dono deste restaurante, é um cozinheiro ilustre que trabalhou muitos anos em Paris e que voltou para Trás-os-Montes, enfim, para cultivar os petiscos tradicionais da sua província. Vou-lhe pedir que me corte o bulho para lhes mostrar os ossos. Como veem, ossos. Isto é o osso. É claro, é o osso que, chupado, tem um paladar delicioso. Um enchido de ossos do porco, com as cascas das vagens que já ninguém come porque secaram na horta, é o mais original e para mim o mais característico dos petiscos transmontanos. O bulho acompanha-se com salada de morugem. Morugem, em Miranda também lhe chamam regato. Bom, é uma salada que é uma erva, enfim, uma erva natural, que só cresce nos regatos que não têm nenhuma poluição. Regatos de água absolutamente pura. É uma erva muito fina, é isto, tem um sabor especial e também acompanha a azeda. Está aqui a azeda. A azeda é também uma erva da natureza que se apanha aí nos campos. Tudo isto são coisas que só existem em Trás-os-Montes. Eu estou agora na escola secundária do Mugadouro, que é uma escola frequentada por cerca de 1000 jovens. Uma população de 1000 jovens, aqui numa vila transmontana, é muita gente. Claro que eles, estes rapazes que estão, e estas raparigas que estão aqui junto de mim, são o futuro de Mugadouro. Mas peço aos senhores telespectadores que agora pensem no seguinte. Olha, tu diz-me, estás a estudar, o que é que tu queres ser, qual é a profissão que queres seguir? Técnico de informática. Queres ser técnico de informática, sim. Muito bem. Tu, o que é que tu queres vir a ser? Advogado. Advogado, muito bem. Tu? Eu, eletricista. Eletricista, muito bem. Tu? Psicóloga, muito bem. Tu? Professor de Educação Física. Professor de Educação Física, muito bem. Reparem, advogado, psicólogo, professor de Educação Física, se eu repetir a pergunta, e podia fazer esta pergunta 1000 vezes, estes jovens lutam por ter profissões que depois não terão ocupação aqui no Mugadouro. Isso quer dizer que o nosso sistema está montado de uma forma em que os jovens vêm à escola, mas a escola é uma espécie de uma máquina de sugar. Eles formam-se, mas para depois terem as profissões a que aspiram. Têm de sair daqui. É claro que as pessoas pensam, bom, está bem, mas e como é que isso se resolvia? Eu julgo que isso se resolvia simplesmente colocando nas vilas numerosos serviços. Serviços jurídicos, serviços técnicos, serviços de saúde, serviços de organização, serviços industriais, atividades de toda a ordem, de maneira que as nossas vilas pudessem oferecer mercado de trabalho à nossa juventude. Por este caminho, desta gente que eu vejo aqui, daqui a 10 anos, nenhum vai estar no Mugadouro. A população continua a descer,
já acabámos com o país das aldeias e por este caminho vamos acabar com o país das vilas. Penso que é um problema de planificação do país. É preciso acabar com esta tendência, o país todo no litoral. E aqui a fronteira, um país sem ninguém. De uma vez por todas temos que perceber, um país sem interior é um país oco. E o que é oco não vale coisa nenhuma.